Armela melhor, dá uma ideia. Agora pegada na calça, Breno. Domina melhor. Aê, isso. Domina pra você, Breno. Domina pra você, dá um chute pra você. Bora! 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 Vai em casa! Bora, Tato! Bora que ela já tá frustrada! Agora tá! É aquele salto! É só blindada agora, é só blindada! Ela tá frustrada! Bora, já. Bora, faz a Next!